22nd of December, 1924. O telegrama de Stryker estava bem claro. Hell's Kitchen estava amaldiçoado. Grace Sanders foi raptada por One Eye Jack. Ajude-me, pronto. Ajude-me, ponto. Eu não gosto quando atacam amigos ou crianças. Eu esconderia o meu 38 contra o peito. Eles pegariam por isso. Há um último detalhe. Meu nome é Kirby. Edward Kirby. E aí galera da Elite Clássicos, aqui é o Edric e estou trazendo para vocês o início de Alone in the Dark 2. Esse que é um jogo que eu considero até que bem difícil e vai ser difícil fazer esse jogo aqui pro canal, mas eu vou conseguir. Vai ser difícil, mas eu vou conseguir. E eu quero fazer um agradecimento especial ao Vigia, que foi graças a ele que eu conheci Alone in the Dark, há muito tempo atrás, quando ele fez um vídeo falando sobre o Jack in the Dark. E hoje, resolvi trazer aqui para vocês o segundo jogo. Então, fica aí um agradecimento ao Vigia por me apresentar esse jogo. E também, um abraço para ele, porque ele gosta bastante da franquia Alone in the Dark. E espero que ele goste desse jogo, que eu considero bem difícil. 2 days later. 2 dias mais tarde. Na versão de PlayStation 1, o 2 ele é cortado e aí
aparece uma outra coisa bem nada a ver. É o título do jogo. Tá. Primeira coisa que eu fazer... Não, já tá em alto, perfeito. Não deixa quieto. Toma a cabeçada. Toma. Primeira coisa que temos que fazer é eliminar esse zumbi. Eita. Eita. Cabeçada nele. Soca. Soca ele. Foi, derrotado. É, minha vida foi pra cucuia. Mas tá bom. Boa amizade, que isso, calma. Você encontrou uma Thompson. Você encontrou um pente de balas. Você encontrou um frasco. Tá, esse frasco já vamos bebê-lo. Ele vai incrementar a nossa vida, como... Não sei se vocês perceberam, mas antes estava 10 e agora tá 50. Tá, agora aqui o que vamos precisar fazer é empurrar. Então, já vamos deixar preparado. Ah, eu quero mostrar uma coisa. Aproveitar que estou aqui. Vamos salvar o jogo. Como sempre, o nome do save vai ser Elite Clássicos. E se você simplesmente quiser, você pode sair. E esse é um dos finais do jogo. Dos bad endings, vamos dizer assim. Esse é um jeito que você tem de tomar game over. Então, vamos agora voltar aqui no Save Elite Clássicos. Essa porta não dá pra entrar. E assim como no primeiro jogo, tem aquela parte onde se você passa de uma porta, um local, você simplesmente sofre. Aqui vai vir esse zumbi que vai ficar tentando atirar na gente, mas é só correr aqui que não tem problema. Morning, sir. Morning, sir. Chega aqui. Já começa... Opa. O que você tá... Ah, tá. Lutar pro obsequio. Isso. Você pode atirar nele se você quiser. Ele não vai conseguir te acertar enquanto você estiver perto dele. Essa é a vantagem, então você pode colar aqui nele e surrar ele. Se você quiser fazer mais rápido, tem como. É só você pegar, por exemplo, um revólver. E aí você atira nele. Mais uma. Mas eu vou parar de ficar gastando meus revólveres e vou fazer isso aqui nele. Chega um pouquinho mais perto. Calma. Tá quase lá. O bom é que ele não pode ser acertado enquanto estiver perto. Então é só chegando perto e vai fazendo isso. Eu também para dar esse chute aqui nele. Ele demora um pouquinho para ser derrotado. Mas esse é um jeito que você pode fazer para não usar muitas balas. Gastei foi muita vida, isso sim. Bom, forma 1 de poder derrotar ele mostrada. Você encontrou uma foto. Então, vamos ver aqui essa foto. Uma foto com 6 pessoas. Um local. Onde será que deve ser esse local? Tá, tô sem balas. Vou colocar Thompson em mãos. E agora, evitar um pouco gastar. Gastar vida, na verdade. Vem aqui no cantinho. Morning, sir. Tira nele. Pronto. Olha a diferença. Com a Thompson, eu tava com 10 balas. Agora eu tô com 2. Está bastante. Mas, pelo menos, dá pra poder dar aquela economizada. Dá o que, mesmo. Temos esse... Essa... Parece uma carta. Tem um losango branco ali. Você encontrou uma corda. Bom, vamos usar esse frasco aqui. Precisando de vida. Nesse jogo, algo que eu gosto de fazer é sempre estar recarregando. Sempre estar salvando, na verdade. Não é nem recarregar. É que pensei em recarregar.
Meu cérebro não funciona tão bem quanto tem muitas coisas ao mesmo tempo. Bom, vamos prosseguir pra cá. Com cuidado. Hey, you. Esconde aqui no canto. Opa. Thompson travou. Quando dá esse som é que acabaram as balas. Aí você pode carregar. Aí funciona de novo. O melhor jeito, a dica que eu dou pra poder passar dessas partes, é fazer o que eu estou fazendo. Se jogar em um cantinho. Não vai deixar bala, não vai deixar nada. Ô, miséria. Agora, aqui no canto. Vou atirar aqui nele. Daqui dá pra atirar nele sem ele atirar na gente. Perfeito. Já foi derrotado. Foi derrotado, que susto. Achei que não tivesse... Foi derrotado. Deixa aqui pra mim. Você encontrou um livro. Tá, já já a gente lê esse livro. Primeiro, vamos ir aqui. E nesse daqui eu gosto de salvar. Vocês vão ver que eu vou sempre ficar salvando. Bom, por curiosidade, vamos ler esse livro. Lista da tripulação dos três mastros. Flying Dutchmaster. Tornado Crossário. Dia 25 de dezembro, no ano de 1724 de Nosso Senhor. A dublagem aqui também é um outro detalhe à parte que é muito boa também. Ninguém conhece o nome de Jeremiah Johnson Decker, mas o terrível Short Leg é conhecido por de todos. Nascido em Cork, aos 14 anos, ele fugiu dos ferros do Shark, carregado carregando de pregos dois de seus canhões. Ah, tá. Ao atirar contra a cabine do capitão, ele calculou mal o recuo e perdendo assim uma perna. Ele foi recolhido em 1717 a bordo do Jolly Roger por One Jack Eye. Por One Eye Jack, na verdade. O Jack de um olho só. Mais fácil falar isso. Jack de um olho, Jack de um olho só. Como você quiser traduzir. É, eles deixaram One Eye Jack. Eu também achei bem melhor deixar em inglês One Eye Jack. Mas também funciona como Jack de um olho. Após ficar à deriva de uma jornada por duas semanas. Usando uma panela de aço como forno solar, ele conseguiu retirar o sal da água, se alimentando de peixes que ele acertava graças à sua perna de pau. Desde então, ela se tornou sua arma favorita, contratado como médico do navio. Legal que ele acabou junto comigo. Minha leitura é péssima, eu sei. Tá, agora aqui, você vai querer se posicionar bem no meio certinho. Hey, you. E vamos precisar pra isso aqui. Pegar aqui, já atira nele. Opa. E quando ele começa a fazer isso, nem tenta. Então vamos voltar pra cá. Por isso que eu salvei o jogo ali. É aquilo, quando a pessoa é boa, morning, ela consegue fazer as coisas. Eu, como não sou bom... Vamos pra cá. Eu, como não sou bom, eu faço desse jeito. Minha Thompson tá sem balas. Recarregar. É aquilo, ou você é bom, ou você usa save state. No meu caso, usa save. Nem save state, save mesmo. Chegando até aqui no final, pode parecer que não tem nada, mas tem uma Thompson. Uma, na verdade, um pente de balas. Ah, mas você gastou um pente de balas praticamente pra pegar outro pente de balas? É, você pode usar também a pistola se você quiser. No meu caso, não dá tudo certo. Também dá pra utilizar os punhos, mas no meu caso também não dá tudo certo. Tá, aqui ainda dá pra chegar um pouco mais perto. Esses bichos que tem ali passando... Como, por exemplo, a cobra naquele galho. Não se preocupa. Tá aqui. Não vai ter ninguém. Com calma aqui. Opa. Pegar. Tá, deixa eu sair daqui. Na verdade, eu lembro de... Eu vim pelo lado errado, se eu bem me lembro. Ah. Oi, tudo bem? Opa, também tô errando, que maravilha. Tá,
Vamos colocar isso aqui que vale mais a pena. Dá um chute nele. Isso. Lembre-se, inimigos como ele, que tem essa arma, eles não conseguem atirar de longe, de perto. Eles só atiram longe, ou seja, só toma dano se estiver longe deles. Demora mais, demora bem mais pra derrotar eles. Mas é um pouco mais seguro e você não gasta nem bala pra isso. Joga ele aqui pro canto. Eu gosto de fazer isso. Fica aqui no canto. E aí fica mais fácil de ficar causando dano nele. Pronto. Assim ele vai ficar tomando dano direto. Ah, mas assim demora. Mas olha, economizei. Matei ele, não tomei um dano sequer e não gastei minhas balas. Tá, deixa eu ver, eu acho que ele não dropou nada. Eu não lembro quem é que dropa, quem é que não dropa. Temos aqui essa cara bizarra, mas não se preocupa, ele não faz nada. Tem que também esse C. Tá aqui. Mas podemos ignorá-lo. Prosseguimos por aqui. Vou virar aqui nessa parte. Deixa eu ver se eu acerto o caminho que eu tinha que ter feito. E se eu não me engano, tem um outro caminho que tem item. Será que eu nunca lembro qual é? Então, é a vida. Aqui... um caminho sem saída. Tá bom. Sem saída, mas tá, vamos lá. Ah, uma dica pra quem quiser correr: você aperta uma vez, depois aperta de novo e aí ele vai. Não, tá certo, é por esse caminho mesmo que eu tenho que ir. Bom, vamos ativar aqui e ele vai cair. Ótimo. Você aperta uma vez, depois você aperta de novo que ele começa a correr desse jeito. Também você tem que ficar reto. Vou pegar esse frasco aqui. O alçapão está fechado. Isso é ruim. Tá, vamos pegar essa Thompson. Não vale tanto a pena economizar muito, tá? Fica a dica. Que eu sou péssimo. Pronto, consegui acertar ele. Não vale a pena economizar tanto assim. É bom você economizar armas, que você vai precisar. Armas não, balas. Mas... não economiza tanto, porque não tem como. Você vai precisar, em algum momento, gastar ela. E o pior, além de precisar gastar, vai acontecer uma coisinha daqui pra frente. Vocês vão ver quando acontecer. Vamos empurrar aqui esse baú. Encontrou um valete de ouro. Tá bom. Tem uma coisa aqui. Caderneta rasgada. Perfeito. Opa. O que foi isso? Tem alguma coisa aqui, será? Oh, o que que é isso? Se afaste! Botou ruim de mira. Cadê? Aí, acertei. Tá, vamos ver. Vou deixar como lutar. Tem alguma coisa pra cá? Obviamente não. Mas, o que é aquilo dali que eu tô vendo? Vamos lá correndo ver. Isso. Você pegou uma espada de pirata. Uma espada de pirata. Interessante. Tradução, você conseguiu uma nova arma. Esse alçapão, ele tá fechado ainda. Pra quem fica com curiosidade, será que já desbloqueou? Não. Tem como desbloquear ele, mas por fora. Bom, vamos subir aqui. O cidadão lá já foi derrotado, então tá tranquilo. Agora que temos essa espada pirata... e eu segui por esse caminho aqui, eu me perdi. Eu só sei fazer esse labirinto por um caminho. E quando eu faço diferente, meu cérebro para de funcionar. Tá, opa! Falei. Por esse caminho daqui do lado. Cadê? Aqui. Vamos entrar nesse daqui. E agora sim. É, o labirinto tá fazendo o trabalho dele, sendo um labirinto. Tem um rosto ali,
Não sei se deu pra ver antes, quando eu tava batendo naquele zumbi. Bom, vamos vir aqui. Será que tem alguém aqui? Vamos ver. Hey, you. Sim, tem. Então, o que a gente pode fazer? Pode usar a espada pirata, por exemplo. Certa. Perfeito. Opa. Chega perto. Eita. Fofinho. Isso. Tomei dano desnecessário, mas tudo bem. Agora ele tá indefeso. Ou melhor, ele tá indefeso. Aí. Consegui tirar. Gruda nele e ataca. Ou não desse jeito. Aí, consegui acertar. O ruim é quando ele não fica reto. Pronto, foi derrotado. Deixa eu ver quanto de vida ele tirou. Putz, deu bastante de vida. Mas aqui, todo mundo sabe que eu sou péssimo, então não há muito que eu posso fazer. Tá, tem esse caminho daqui. Pode até fazer esse caminho se você quiser. Esse caminho daqui vindo por ele. Pode ser até um pouquinho familiar. Eu acho que eu já vi esse caminho em algum lugar. Vamos ver aqui. Não tem nada aqui. Eu sinto como se eu já estivesse nesse lugar. Como se eu já tivesse vindo aqui nele. Será que eu já vim aqui nele? Me é muito familiar esse lugar. Ah! Então é aqui. Entendeu agora? Bom, vamos voltar lá. Opa! É aqui atrás. Isso. Ele fica bem escondidinho. Dá pra você acessar aqui antes, mas é aquilo. Aqui. Aqui. Não tem necessidade disso. Vamos por esse caminho daqui. E vindo por aqui, olha o que a gente encontra. Muito perigoso. Se afasta. Opa. Eita. Com calma. Fazer assim também. Pegar num spot certinho que não vai causar dano. E aí você causa dano nele, nessas plantas, mas ela não causa dano em você. Pronto, foram derrotadas. Estou com 16 de vida. Isso é péssimo. Ah não, o sabre quebrou. E agora? Bom, o livro já li. Vamos ver. Palete de ouros não. Essa caderneta rasgada. Eu não cheguei a... Eu não tenho a parte que falta. Então, eu não cheguei a mostrar. Mas se você por acaso ler... Aqui, você consegue ler um pouquinho, mas tá faltando muita informação, porque tá rasgado. E ao invés de fazerem algo, um efeito de rasgado mesmo, eles fizeram isso. Tá bom, vou julgar? Não, é até que criativo. Foto de uma estátua, vamos colocar nossa Thompson aqui. E... Morning. Aqui. Vindo até aqui. Eita. Agora eu vou salvar o jogo, que é essa parte... É bom até fazer isso daqui. Isso. Consegui. Eita. Thompson acabou as balas. Vamos recarregar. É bom ter algumas balas pra derrotar esse cara. Ele causa um problema. Uma página de jornal encontrada. Uma página de jornal. Opa. Volta. Será que tem alguma coisa por aqui? Ah, não vai mostrar. Tá, vamos ver. Será que tem aqui? Tem um frasco escondido aqui. Como dá pra ver aqui, é uma parte fechada. Então não tem mais caminho nenhum. O máximo de caminho que tem é esses daqui do lado. E essa estátua esquisita. Vou chegar perto dela? Não, eles não mostram. Ah, tá bom. Vamos então, primeiro beber aqui.
E é bom economizar. Ou melhor, recuperar um pouco da minha vida. Já que eu perdi muito, eu falei, eu sou péssimo nesse jogo. Ele é difícil pra mim. Tá, sim, é melhor. Vamos usar essa página de jornal. Ah, sim, cadê? Você... Ele não vai conseguir usar, né? Não. É que tem uma parte aqui. Ele... Isso. Ah, tá. Não, deixa quieto. Não tem espaço, ótimo. Isso aqui é pra outra coisa. Pera, tô me acelerando muito. Vamos usar o gancho. Usar. Pera. Vamos usar com a corda. Pra usar na corda. Isso, é essa parte aqui que eu queria mostrar. Pena que ele não mostra. Mostra isso. Gizlino. Pena que ele não mostra. Eu queria que ele chegasse perto e mostrasse ali a estátua com o braço pra dar uma dica pro jogador. Aí ia falar, que dica é essa daqui? Que estranho. Será que a gente pode fazer alguma coisa? É, mas... Tá bom. E vocês lembram aquelas armas todas que eu tinha, as balas e tudo mais? Pois é. Tudo que ficou pra mim... Digamos que... Não vai mais ficar comigo. Mas foi perto. Droga, perdi minhas armas. Pois é. Não tenho revólver, não tenho Thompson, não tenho o pente. Então, se você economizou bastante pra usar mais pra frente, parabéns, você perdeu tudo. Você encontrou uma manivela. A música até que eu acho legal. Você encontrou um saco de papel. Interessante. Tem alguma cor... Sério que fiz isso? Tá, vamos voltar aqui. Tem que atirar nele de novo. Eita. Calma, carrega o jogo. Vamos fazer tudo de novo. Isso. Atira de novo. Opa. Eu tinha só um pente de balas mesmo, então não tem problema. Usei tudo nele. Ótimo. Deixa eu pegar aqui de novo. Não é isso. É aqui ao fundo. Pega isso pra me recuperar. Pega o jornal. Vamos precisar dele. Mais pra frente, eu já dei praticamente spoiler. Vamos beber aqui que tô precisando. E de preferência não vamos cair agora. Bom, tem um revólver, uma Thompson com 24 balas. E o pente eu já não tenho mais, já não tô mais usando. Mas deu pra entender o ponto. Vamos utilizar aqui a corda, que ele automaticamente vai utilizar com o gancho, não? Se eu não me engano, tem que selecionar os dois. Isso. Tem que selecionar a corda, e aí vai virar uma corda com gancho, e aí sim ele vai usar. Deixando claro que isso aqui não é um detonado, eu tô jogando pela primeira vez. Eu sei algumas coisas que tem que fazer pra prosseguir e tudo mais, mas eu tô jogando literalmente pela minha primeira vez. Então, uma coisa ou outra eu sei, mas muitos erros eu vou cometer. Então, é... Me desculpe. Tá, ele caiu. Parabéns, Kirby. Parabéns. Tá, vamos voltar aqui. Já ia me esquecendo de pegar isso daqui. Uma moedinha. Pode acabar passando direto por isso aqui. É, uma parte ruim desse jogo. Fica reto, ele nunca fica reto. Isso. Calma. Eu acho essa música, esse MIDI bem bonito, tá? Oh, pera. O cara da intro. É Striker. Eles o mataram. Parei, não deu pra olhar o resto. Volta. Tá, vocês podem ler isso no vídeo, volto o vídeo e lê. Aqui pega. Não, não vai dar pra... Ele não vai falar nada de novo, tá bom. Bom, o que a gente tem que fazer aqui é empurrar ele. Vamos empurrar ele. Talvez eu não devesse fazer isso. Certeza? É que eu não lembro. Eu lembro que tem que empurrar ele. Tá fechado. Vamos ver. Caderneta rasgada.
Primeiro vamos ler isso aqui. Usar. Primeiro usa, depois lê. Ah, a caderneta está inteira. Cadê? Caderneta. Tá aqui. Caderneta de um detetive. Lê. Carnby. Carnby, se você ler isso, significa que eu já estou morto. A filha de Saunders foi raptada por One Eye Jack. Apesar de que, do que diz no jornal, esse homem é um monstro, obcecado pelo jogo e pela morte. É o Skitting. Está repleta de passagens secretas. Estou certo que, para eles, a solução se encontra nas cartas. Lembre-se de nossos jogos de pôquer. Posso também revelar que a gangue destila álcool no porão. E depois o embarca na maré alta de uma caverna à beira do penhasco. Carnby, dê cabo a esse lixo humano e traga minha filha de volta. Você é capaz. É hora do aluno tomar o lugar do mestre. Carnby. É isso. Deixa eu ver. Será que foi uma boa ideia? Será? Sinceramente, eu não faço ideia. Eu vou ter que sair. Eu ia salvar o jogo. Tá, minha Thompson. Vou colocar de novo aqui. Eita. Começou a me acertar. Tá, deixa eu recarregar. Eu vou voltar lá porque tô bem desastrado até, como deu pra perceber. Queime no inferno. Eu não tinha mostrado essa fala dele. Pelo menos eu não tinha percebido ela. Tá bom. Queria fazer inteiro isso aqui, mas... eu não lembro de quase nada. Então... eu vou fazer um corte aí. Eu vou ver se eu empurro o corpo ou não. Eu vou atrás dessa informação. Aí eu passo ela certinho pra vocês. É melhor do que eu fazer de uma forma que eu não sei direito. E aí acaba passando uma informação errada. Mesmo isso aqui não sendo detonado, deixando bem claro. Eu tô jogando pela primeira vez o jogo. Então eu vou dar uma verificada lá. E eu já retorno. Muito bem. Estamos de volta. Vou pegar aqui. O que queria falar? Farei com que paguem por isso. Aí não vai ter mais nada. Vou tentar empurrar ele. Vai ficar mostrando essa mensagem. Pera. Empurrar. Vou mostrar essa mensagem. Cadê? Talvez eu não devesse fazer isso. Pelo que eu vi algumas outras pessoas fazendo, eles não empurram. Então, vou deixar aqui. O limpa cachimbo. Caderneta rasgada. Tá, deixa eu usar isso aqui só pra... colocar ela aqui. Carnby. Vamos fazer a leitura. Não sei se é obrigatório fazer isso. Na verdade, não é. Mas tudo bem. Tá. Tem um jornal. Vou colocar o jornal aqui. Isso. Agora uma moedinha aqui. Isso deve ser uma moedinha. Tá. Então não é moedinha. É. Deixa eu ver, valete de ouros? Tem um valete de ouros ou não? Tá, limpa a cachimbo. É o limpa cachimbo mesmo. Tá. O pacto de Music Man. Não lembro se eu... acho que eu usei, né? Tá, deixa eu voltar aqui no save. Eu tenho uma curiosidade. Pega isso aqui. E não vai ter mais nada. Esse jogo, esse projeto, vai ser muito isso. Eu testando várias coisas. Provavelmente. Queria ler de novo. Considerar como se eu tivesse lido. Na minha cabeça funciona assim. Eu tenho que ler. Eu tenho que fazer igualzinho o save que eu fiz anterior. Uma página de jornal. Vamos abrir e colocar aqui embaixo. Deixar aquela carta ali no cantinho, quieta. Não vou gastar ela.
Tá, vamos empurrar. Peraí. Isso aqui que eu usei, né? Sim, foi isso aqui mesmo. Ótimo. Ainda tô com a carta aqui. Agora, pera. Pacto de Music Man. Vamos primeiro ler. By this pact, com esse signed by pacto assinado me, por mim, Sean O'Leary, Sean O'Leary, called Music conhecido como Music Man, Man, Elizabeth Jarrett, e por E. Jared, representante das forças ocultas, foi agraciado com a vida eterna. O pacto é revogável, porém, a cada 100 anos. Juro fidelidade e obediência eterna aos meus mestres. Esse documento for destruído em minha presença, ou se eu vier a morrer, o que Galeão me acolha, e o Galeão me acolha durante 2 dias. Assinado na costa do Haiti em 25 de dezembro do ano de 1724. Interessante. Muito interessante, na verdade. Tá, vamos usar essa chave aqui. Ótimo. Agora vamos salvar o jogo, como sempre. E vamos bem silenciosamente. Chegar aqui. Agora, vamos salvar o jogo de novo. Vamos fazer isso direto. Ah, mas assim não tem graça. Mas eu consigo fazendo dessa forma. Então, pra mim é o mais ideal. Oh, porqueira. Cadê? Enche. Papel estourado. Já. Morning, sir. Manivela. Não, não é isso. Como é que eu uso isso aqui mesmo? Pera. Deixa eu só verificar como é que isso aqui funciona. Ah, tá. Tem que estar com uma empurrar. Pera. Coloco pra empurrar. Isso. E agora saco de papel. Vamos encher. Vamos estourar ele. Hey, you. Isso, funciona da forma que eu imaginava. Tá, eu só vou precisar um pouquinho pro canto, senão ele vai me acertar. Tá, mas já deu pra entender como é que funciona isso daqui. Interessante. Hey, you. E quando ele... Eu não tava com a opção certa marcada. Empurrar. Se eu salvar assim, facilita pra mim. É um pouquinho pra trás que ele vai vir em cima de mim. Eu não sei a posição certa disso daqui, eu não sei nada praticamente. Tá, vamos usar. Isso. Parabéns. Fez cagadinha. Pelo menos eu sei que tá funcionando agora. Tá, enche isso daqui. Salvo o jogo. Não perde a graça isso. Tá, estoura. Morning, sir. Achei engraçado eles trocando de voz. Olha o boné. Me acertou. Vou usar pra estourar. Levantou. Chega um pouquinho pra trás. Isso. E aí dá tempo suficiente. Quantas tentativas eu tive que fazer pra poder isso aqui funcionar? Pra ver como é que eu tô mal. Acho que uma escopeta. Pelo menos agora eu tenho uma arma. Tem aqui. Um buraco no relógio. Então, se a gente pegar essa manivela e colocar nele. Que mão é essa, Carby? Desbloqueou alguma coisa aqui. Vamos dar uma olhada. O que que abriu aqui? Tem um livro aqui. Tem uma passagem por ali. Mas primeiro vamos ler os livros. Tem uma bala nessa escopeta. Manuscrito. Vamos ler. Life and Times, A Vida e os Costumes dos Corsários e Irmãos da Costa. 1711. Manuscrito
mata-mortos. Meu punho de ferro irá liderá-los até que eles cheguem no inferno. Esse discurso foi acolhido com grandes vivas. Suspenso pelo pé da grande verga, o homem de um braço perdido, um homem de um braço pedia misericórdia. One-Eye Jack olhou com seu único olho. Que o sol deixe sua pele curtir. Ele arranque o couro de seu cão sarnento. Black Hat, chapéu preto. Black Hat estava posto. A nadadeira do tubarão rasgava as ondas. Não, isso não. Implorou seu braço. Black Hat jogou seu chapéu e cortou a corda. O seu braço não teve muito não teve que nadar muito. Viva, capitão! Gritaram os marujos. O capitão é bem durão. Tia Ibone, o novo cozinheiro, fritou Luiz. Fritou, meu Deus. The new cook. Você conhece? Você quer se juntar a ele? Ele rugiu. Não, senhor. Eu imploro. Então fique quieto. Para ver o capitão, é preciso bater três vezes em sua porta. E não fique com a perna. Com pena do sem braço. Sua comida mal dava para engordar os porcos. Minha letra tá péssima, eu sei. A vida dos corsários. Deixa eu ver aqui o ponto de vida. É 3. Agora eu vou para 43. Ótimo. Bom, vamos terminar de ler esse livro aqui. A lista da tripulação. Os três mastros. Flying Dirt. Tornado. Corsário. 25 de dezembro do ano de... Minha música é um requiem. Sierra Leone nasceu para tocar o cravo. Ele foi banido do país após defender três convidados que... Eu estou tentando basear minha voz nele. Convidados que ousaram criticar sua interpretação do terceiro concerto de Mozart. Ele se engajou como voluntário no terceiro regimento de Highlanders, perdendo a sua mão no cerco de Gibraltar. Ele desertou e estudou o cordeão com Sancho Fernandes, um armeiro louco. Se refugiando em ilhas isoladas, fez serviço de baixo nível. Quase foi linchado na Noite Vermelha e se refugiou junto a um One-Eye Jack. Ele se tornou um dos seus imediatos na época do massacre de Kahlberg. Outubro de 1712. Music Man. Músico. Interessante. Bom, vamos salvar o jogo, como sempre. O que temos aqui? Você encontrou um cartucho para a escopeta. Temos aqui uma passagem. Para onde essa passagem levará? Isso é o que descobriremos no próximo vídeo. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. Me atrapalhei bastante, mas espero que vocês tenham se divertido e gostado. E se vocês não jogaram esse jogo, recomendo que joguem ele. Vale muito a pena. MS-DOS ele é bem tranquilo de emular também. E dá pra conseguir esse jogo tranquilamente. Ele tem tradução, então ajuda bastante também. Mas é isso. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. Não esqueçam de passar no meu canal principal. O link tá aí na descrição do vídeo. Não esqueçam também de voltar nos outros dias para ver os vídeos dos outros membros aqui do canal da Elite Clássicos. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos.